Saudações rubro-negras. É verdade. Quero agradecer aí pela pergunta. Eu precisava, na minha vida, dar um salto maior também, né? Assim como novos desafios, é o que eu mais estava precisando. E chegar num clube como o Flamengo, com jogadores de seleção, jogadores que tem aqui no clube, isso só me motiva mais a almejar grandes coisas. Esse é o objetivo que eu tenho aqui, né? Poder fazer sempre o meu melhor e estar sempre buscando o título como o Flamengo sempre faz.